E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokirin, trazendo para vocês aqui esse jogo que é maravilhoso, do Shingeki no Kyojin, Attack of Titans, né? É um anime maravilhoso, muito bom, que eu recomendo demais, galerinha. Então, para quem nunca viu o anime, eu recomendo ver o anime primeiro antes de ver esse jogo, porque esse jogo é o Attack of Titans 2 Final Batalha, né? Então é bem no final do anime mesmo. Tá, inicialmente aí, galera, esse jogo foi lançado 15 de março de 2018, né? E foi lançado aí para PlayStation 4, Nintendo Switch, Xbox One, PlayStation Vita, PC e o Google Stadia, mas vamos lá, a produtora já viu de início, né? Mas eu vou deixar isso lá nos comentários pra gente poder ver. Vamos só dar uma organizada aqui no gráfico. Vamos. Vou trazer full para não ter problemas na sistema de processamento, né? Esse foi. Ok. Vamos lá. Deixa eu trazer em 4K, vamos ver se não for travar, não for dar bug nem nada. Compensa mais. Vamos em modo história. よし、もう少し接近するぞ。装備の確認は怠るなよ。
敗だ。次の段階に移らなきゃいけない。立体起動装置は壊れてねえな。女型の巨人を引きつけるぞ。あいつを捕らえる最後のチャンスだ。急いでくれ。よし、立体起動で女型の巨人に接近しよう。ぼさっとしてんじゃねえ。行くぞ。Como estou, galerinha? Vamos atrás da... Galerinha, como que o jogo tem bastante diálogo, eu vou deixar pra falar só o necessário, tá? Vamos só aprender aqui alguns comandos. Ó, vemos aqui, o gráfico tá... Tá em 4K. メガタの巨人の背後を取るんだ。一気に仕留めちまうぞ。さあ、vamos ver um mapa aqui. Nós temos a missão, o mapa. Temos a base. Enquanto não está liberado.Então, galerinha, nesse jogo a gente pode equipar as espadas, podemos equipar as armas, equipos, o cavalo, né? A gente tem os companheiros, tá? Não é a minha primeira vez que eu jogo esse jogo, tá? Eu cheguei a jogar o 1, tá? Tô tendo contato com o 2 agora, tá? Então...Não tô muito assim distante não, mas tem que ter uma grande melhoria, tá? Infelizmente não tem tradução em português, só temos em espanhol aí, mas não é tão difícil de entender. Ali a gente tem o limite da lâmina, né? Pra quem joga Monster Hunter, viu os vídeos de Monster Hunter, sabe que...Essas lâminas brancas aí, ó, é a fiação, né? O azul ali é a combustão de ar, né? A gente joga com... Tá jogando com personagem, por enquanto, que a gente não personalizou. Mas depois a gente pode jogar com todos os outros principais da história, né? Do anime. Ele é tipo assim, ele é um mapa...Vamos dizer, é sobre as muralhas, né? Nas muralhas, então você pode ir para qualquer ponto que você deseja da muralha. Tá? Para quem viu o anime, sabe muito bem o que eu tô falando. Então não precisa de muitas especificações. Então ele acompanha em todas as partes do anime. Até certa parte aí.Eu acredito que deva vir Shion Kyojin 3, tá? Attack of Titan 3. Porque antes de finalizar o anime aí, teve muita coisa que aconteceu. Não posso spoiler aqui, né? Segura! Minna seme kakare!Tá, vamos focar.
体力が残ってやがるのか。そしたらどうしろってんだよ。けどきっと女型の巨人も疲弊してるはずだ。体勢を立て直して一斉に攻撃を仕掛けよう。Pra quem não sabe, galera, ここに一冊の日誌がある。ある兵士が残したというこの調査日誌は多くの人の手を渡り歩いてきたが、記録者たるその兵士がどのような人物であったのか、男性であったのか女性であったのかすらも今となってはそれを知る術は残されていない。ゆえにここでは仮にその兵士を彼と呼ぶことにしよう。この日誌を通して紐解いてゆくのは名もなき一人の兵士の戦いの記録である。今から100年以上前、この世界に巨人が現れた。巨人と人類との間には圧倒的な力の差が存在し、たちまち人類は絶滅の危機を迎えた。生き残った人類は巨人が越えられない強固な三重の壁、マリア、ローゼ、シーナを築き、安全な活動領域の確保に成功した。その日、人類は思い出した。奴らに支配されていた恐怖を。鳥かごの中に囚われていた屈辱を。巨人だ。穴を開けられた。無事でよかったわ。怪我はないか。早く避難しよう。走るんだ。
殺す。100年の平和は突如出現した超大型巨人によって壁と共に破壊された。巨人の侵入を許した人類はウォールマリアを放棄、その活動領域をウォールローゼまで後退させた。シガンシナ区に暮らしていたアルミン・アルレルト、ミカサ・アッカーマン、そしてエレン・イェーガーが第104期訓練兵団に入団したのは847年、巨人の襲来から2年後のことだった。巨人に全てを奪われた彼は避難船に乗り合わせた見知らぬ少年の言葉にある決意を固める。鎧の巨人への復讐を果たし故郷を取り戻す、その思いを遂げるため彼は第104期訓練兵団への入団を決めた。E é isso aí, galerinha. Oi, Kisama! Kisama é o que? Shigan Shinak 出身 Armin Arulelto! そうか、バカみてえな名前だな。親がつけたのか。祖父がつけてくれました。Arulelto! Kisama は何しにここに来た。人類の勝利の役に立つためです。それは素晴らしいな。貴様は巨人の餌になってもらおう。三列目、後ろを向け。貴様は何者だ。トロスト区出身、ジャン・キルシュタインです。貴様は何のためにここに来た。憲兵団に入って内地で暮らすためです。そうか、貴様は内地に行きたいのか。はい。おい、誰が座っていいと言った。いや、こんなところでへこたれるものが憲兵団になどなれるものか。貴様は何者だ。Ok, editor de personagem. Então agora a gente pode escolher criar o nosso personagem, um homem ou mulher. Tá, vamos fazer uma feição. Esse é mais parecido comigo. ええ、僕討伐する。行く、始末する。なんとかするぜ。やってやる。任せておけよ。ほらよ、やった。ほら、すまない。なんとかしねえと。やってやるぜ。聞いてくれ。そらよ、そら、なんとかしてみせます。くらえ。出るとしよう。よっ。Isso parece mais com a minha voz. Tá, vamos. Aqui. É só colocar um maiúsculo aqui, pra ficar legalzinho. Poxa, não vai ficar. Aê. Suca! お前もバカみてえな名前だな。アホ面下げてここに何しに来た。
Vivi pra recuperar. Na moral, né? Kisama ni wa saizen sen de massaki ni kyojin no zensai ni natte morau. Dai 104 ki kunnen heidan. Yoku kiite oke. Ima no kisama ra wa seizei kyojin no esa ni naru shika nai tada no kachiku. そんな貴様らに我々が巨人と戦う術を叩き込んでやる。餌のまま死にたくなければ必死に食らいついてこい。今日は立体機動装置を使った実戦訓練を行う。出来の悪い奴は今からでも開拓地に移ってもらう。すぐに準備にかかれ。Tá, vamos. Temos habilidades, temos função de batalha. Por enquanto não tem nada. Status, né? Status de armas. Depois a gente pode mexer no rosto, essas coisas, sabe? Depois eu vou dar uma aprimorada, galerinha. Só inicial. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Nível de sangue? Tá, deixa eu ver algumas coisas aqui. Tá, são os comandos, sensibilidade da câmera. Eu vou melhorar um pouquinho mais. O áudio está beleza. Tá, gostou. Então, galerinha, vamos ver. Deixa eu ver qual é que é. まずは立体機動術の基本、移動からだ。立体機動装置で目標地点まで移動しろ。難しそうだけど、みんな一緒に頑張ろうな。うん、開拓地域なんてごめんだからね。遅い。何をちんたらしている。トーマス・ワグナー、できないなら貴様だけ歩いて移動するか。やってみせます。いいな、カロライナ、何をしている。そんなざまでは家畜以下だぞ。必ずやり遂げます。いいな、カロライナ、何をしている。そんなざまでは家畜以下だぞ。必ずやり遂げます。Lembrando, galerinha, a gente só pode usar os ganchos em locais que tem local pra você pregar, né? Outros locais não tem como não. Ok, focar, usar o gancho e cortar. Beleza. まずは小さい巨人からやってもらうぞ。巨人の弱点部位は理解しているな。そこに狙いを定めて確実に攻撃を当てろ。よ
様は次の訓練に進め、他の者はそのまま攻撃訓練を続けろ。Ok, golpe crítico com espada. Aí, colocar na posição, tá vendo? Posição de ataque e de mira, pra você poder cortar e arrancar mais dano crítico, galerinha. Então não tem muito mistério. Pra quem jogou um, já tá paralelizado. Mas o 2, ele ficou um pouquinho diferente, os comandos, né? Toda questão da adaptação aí. Não fiz. Nani o estiru? Faiaku idou shite, sugi no kunren ni torikakare. の巨人だ。巨人によっては攻撃すべき部位が複数ある。確実に狙え。ナムス、開拓地域なんてごめんだからね。遅い。何をちんたらしている。トーマス・ワグナー、できないなら貴様だけ歩いて移動するか。やってみせます。ミーナ・カロライナ、何をしている。そんなざまでは家畜以下だぞ。必ずやり遂げます。までちんたらやっている。とっとと移動せんか。移動は貴様が1位だ。これで立派なおとりになれるぞ。次は巨人を模した目標を相手に戦闘の基本を学んでもらう。まずは小さい巨人からやってもらうぞ。巨人の弱点部位は理解しているな。そこに狙いを定めて確実に攻撃を当てろ。貴様は次の訓練に進め、他の者はそのまま攻撃訓練を続けろ。先に行かれちまった。やっぱり僕には向いてないのか。何をしている。早く移動して次の訓練に取り掛かれ。次は大型の巨人だ。巨人によっては攻撃すべき部位が複数ある。確実に狙え。面倒な訓練だな。サボっちのか。やっほい。さっさと次の訓練地点へ向かえ。Então, galerinha, pelo que vocês viram ali... Tá, como vocês viram, quando a gente acerta a mira no local exato, que essa é uma grande diferença no 2, você arranca mais dano. Então ali, ó. Tá no douradinho.
Ok, mais dano. Esse é o diferencial do 2. Ok, a gente tem que manejar mais. Pra fazer um corte perfeito. これから周囲に多数の目標が出現する迅速に作成し撃破せよ。それでは始め。俺が先に目標を見つけたら横取りするんじゃねえぞ。意外とぬるいことを言いますね、ちゃん。獲物を奪うのにした方が必要ですか。そうだ。取られるお前が悪い。訓練だからって手は抜くなよ。それが兵士としての責任ってやつだ。成績を発表するぞ。まだ時間は残っている。総員、引き続き励め。訓練エレンも一人にはできない。体を動かすのは得意な方だけど、みんなの勢いに飲まれそうだ。おいおい、なんだよその立体軌道は。少しは俺を見習ったらどうだ。手は抜けないね。私は憲兵団に入りたいから。ついてくならミカサかライナーか。なんだお前かよ。苦手だけどしっかりやらないと。君も頑張ってね。技術を高めるため競争は必要だと思うけど、こんな訓練で手につながるのかな。巨人と戦えるってことを示してやる。お互い頑張ろうぜ。なんかこういうのって燃えますよね。まるで彼みたいです。訓練ですらこんなにきついなんて、俺たち一人前になる前に死ぬんじゃ。よし。今回の訓練の最優秀成績者を発表する。今回の訓練の最優秀成績者はお前だ。お前すごいんだな。この程度で浮かれるなよ。油断していると痛い目を見るぞ。これで本日の訓練は終了だ。希望する者は引き続き自主訓練を続けろ。無茶させやがって。焦って姿勢を崩したんだな。でも無事でよかったよ。戻ろうか。O que resultado da batalha?
Recurso do regimento. Tá, galerinha, isso aqui é a afinidade que você vai ter com cada personagem. Quartel. Ok, acabei o treinamento e voltei pro quartel. Vida diária. Então, o que acontece, galerinha? A gente... Os titãs, eles têm os recursos para a gente poder craftar as nossas armas e fazer melhorias. Então, a gente tem que caçar eles, né? Então, vai ter missões específicas, vai ter missões aí que você aprimora para poder... Aprimorar, né? Aprimorar essas armas, essas coisas. Cadê? Onde é que era o... Tá, Plaza Norte. Tá. Não, aqui não... Aqui não era. É que é aqui, deixa eu ver. Aqui é o refeitório. Da hora que eu quero ir. Que oficina. Correr. Ah, tá, é aqui. Estação privada. Ok, editor de personagem. Sala privada. Beleza. Vamos digitar nosso personagem. Como que eu não sou muito alto? Vou deixar mais... Torso... Não. Braços, pernas... Cabelo. Vamos ver o cabelito. Thank you.
Bastante estilo de cabelo, né, galerinha? Aqui já vim pros femininos. Ah, eu vou tentar deixar o mais parecido comigo aqui. Vamos colocar a cor. É. Aí tá mais parecido comigo. Ah, olhos. Então vamos. Tá, deixa eu ver um aqui, que só tem um que é mais ou menos parecido comigo. Mas assim tá parecendo que eu tô triste. É, meu não é tão grande assim não, mas... deixa esse aqui. Ah, mandíbula. Tem a posição. As pupilas aqui. Posição, vamos colocar um. Não, esse tá mais parecido com o nosso. Sobrancelhas. Não, nariz, tipo de nariz. Deixar o primeiro mesmo? Tá de boa. É... contorno. Ah, tá. Aqui é facial. Ou queixo, né? Ah, aqui são as sardazinhas, né? Tá, peraí, eu quero cicatriz aqui. É, todo guerreiro é bom ter uma cicatriz, né? Dos lábios, tamanho. Aqui já tá mais parecido comigo. É, vamos colocar uma cor. Traje, né? Vamos. Camisa. Tá, vamos colocar a cor aqui.
Vai ser o máximo de preto. Tá, vamos colocar. Ah, tem que levar a blusa, né? Tá, por enquanto vamos deixar isso aqui mesmo. Preta. Melhor. Temos aqui faixa, tampa olho, máscara, né? Os óculos. Vamos ficar mais parecido. Ele está mais parecido comigo. Tá. Voz, não preciso mexer. Olho. Não tem muito o que mexer aqui. Que é o tipo de corpo. Tá, vamos. Ok, vamos, tá de boa. É isso aí. Depois a gente pode arrumar roupa, outras coisas, pra ficar mais parecido mesmo. Tá, vamos lá. Aí é pra cá. É, Microsoft, você é foda, hein? Você é foda. Que isso, velho?気がないならさっさと荷物をまとめて開拓地にでも移ったらどうだ。トーマス・ワグナー、貴様のような無駄飯ぐらいでも人手不足の開拓地なら追い出されることはあるまい。ミーナ・カロライナ、貴様は豚小屋出身だったな。ならば豚として暮らすといい。巨人は豚を食わんからな。とはいえ家畜以下の貴様を豚が仲間に入れてくれるかは疑問だが、一生懸命やってるのに何もあそこまで言わなくても。しばらく立ち直れないよ。私本当に豚になろうかな。いや、それは諦めたくないよ。だけど今よりも訓練成績を上げるのは正直なところ難しい気もするんだよな。うん、全力で取り組んだ結果が今の成績なわけだし。あなたはどうすればいいと思う？仲間を見習う？確かに同期には優秀な人がたくさんいるんだし、みんなの長所を学べば兵士として成長できるかも。長所を学ぶか。それを意識して仲間と交流すればいろいろと得るものがありそうだな。よし、後でお互いの成果を報告し合おうぜ。お前が言い出したんだし、お前も付き合えよな。
りよう。うん、おい、もっと兵士を鍛えんと。A amizade, né, que eu falei com vocês, sempre tava conversando com os companheiros para criar um vínculo, né? Um vínculo de amizade. Isso ajuda muito, galerinha. Somente na questão de evolução deles. É o que eu falei com vocês, a conversar para criar um vínculo de amizade. Beleza. Agora me senti pequeno. Ia ficar meio alto. Mas tá bom. お腹が減りました。やりますね。そんな batata ね。Como sempre。Ok, vamos lá. Oh, そこな。ほれ、落とし物だぞ。これお前の日誌じゃねえのか？そうか。もう落とさねえように気をつけろよ。お前は104期の訓練兵だよな。いいってことよ。気にすんな。俺はハンネス。一応駐屯兵団の隊長をやってるもんだ。お前も104期の訓練兵だってんならエレン・イエーガーとか知ってるか？そうか。お前もエレンや俺たちと同じく、シガンシナクにいたのか。シガンシナクといえば、104期にはエレン以外にも、ミカサやアルミンってのがいるだろう。知ってる？あいつらも肉親をなくしててな。今じゃ俺が親代わりみたいなもんだ。お前も同郷なんだし、困ったことがあれば俺を頼ってくれよ。OK、じゃがらです。おう、今度はエレンたちも連れてまた会いに来いよ。まあとにかくこれからよろしくな。それと悪いんだが、さっきの落とし物の中身少し見ちまったんだ。いや、いろんなことが細かく書いてあって驚いたぜ。こういう観察力ってのは大事なもんだ。その日誌はきっと何かの役に立つと思うぜ。しっかり続けろよ。Ok, diário de explorador. Makenai. Ok. Regalos, gestos. Paladar. Pelos truques, manual. Nosso diário de exploração. Enquanto nós não temos nada. Aqui são as cutscenes, né? Prólogo de instrução.
Ok, vamos. Isso, vamos conversar com o Armin. Ok. Não é a demo, tá, galerinha? Não é a demo não, tá? É o jogo completo mesmo. Ah, Kimika. Moshikashite, wazawaza kyou no ore o ii ni kite kureta no kai? Nakama o tasukeru no wa heishi toshite touzen no koto da. Sonna koto de ichiichi ki o tsukawanakute ii. Raina, Bertolt, iru ka? Nanda, omae ra made? Ore tachi ni nani ka yō ka? Futari tomo 立体機動装置の扱いがうまいだろう。頼む、俺に教えてくれ。すまん、あまり役に立つ助言はできそうにないな。そうか。その、君たちは三人ともシガンシナクの出身だよね。巨人の恐ろしさを知ってるのに。僕は王政の無茶な領土奪還作戦で家族を失ってこの状況を黙って見てるなんてできないと思ったから。二人はどこの出身なの？僕とライナーはウォルマリア南東の山奥の村出身なんだ。じゃああの日村に連絡が届くよりも先に巨人が来たんだ。その内地勤務の憲兵団狙いで兵士を選んだけど、それがダメなら全てを放棄するかもしれない。自分の命を大事にすることだって立派な。俺は帰れなくなった故郷に帰る。俺の中にあるのはこれだけだ。俺は殺さなきゃならねえと思った。この手で巨人を皆殺しにしなきゃならねえって思ったんだ。で、お前はなんで兵士になろうと思ったんだ？そうか、お前もあそこにいたのか。俺の母さんも殺された。だから君は訓練兵を目指したんだね。ご両親の仇を討つために。そうなんだ。故郷を取り戻したいってのは俺と同じだ。目標のためにも今は訓練を乗り越えないとな。いつか叶う日は来るのかな。さあな。だが何もしなければ永遠にそのままだ。兵士にならなきゃ始まらねえしな。ああ、やってやるさ。Ok. Vamos lá. Como eu disse pra vocês, galera, tem muito diálogo, muito diálogo. Avança pra... これより夜間特殊訓練を開始する。この訓練は普段とは異なり個人の技量よりも班員同士の連携能力や作戦遂行能力を評価する。班分けは先ほど伝達した通りだ。準備が完了した班から指定の場所に移動せよ。以上だ。Agora nós vamos trabalhar em equipe, tá, galerinha? 教官の言うことはよく分かんなかったけどよ。まあ余裕だと思うぜ。なんせ俺は天才だからな。普段の訓練とは違うみたいですけど、森のことなら私に任せてください。なんでこんな時間に訓練しないといけないんだよ。帰りて。教官は班の連携を評価すると言ってたけど大丈夫かな。とにかくやってみないと分かんねえだろ。行こうぜ。
なんでうまくいかねえんだ。みんな頑張ってるのによ。もうガスも刃も残ってません。コニーが突っ走るからですよ。こんな急ごしらえの班で連携なんて最初から無理だろう。このままじゃみんなバラバラになってしまう。どうにかしないと。Eu aconselho reabastecer gás e munição. そうだね。君の言う通りだ。まずは装備を万全にしておこうか。よし。それじゃあこの班の指揮をお前に任せたい。どうかな。みんなのペースを合わせるのが上手だと思うんだ。Claro。ありがとう。僕もできる限り協力するから何でも言ってくれ。それじゃあよろしく頼むよ。みんなでリーダーを支えてこの状況を挽回しよう。よし、他の連中を驚かせてやろうぜ。 OK、 me colocou como líder do esquadrão。 Belezinha, galerinha。 よし、ここから巻き返すぞ。けどまずは補給が必要だ。拠点を設営するんですよね。私の勘ではあそこが良さそうな気がします。 OK、 construindo base。 Tá, galera, como eu disse antes, a gente tem a questão。 Vamos lá。 これが実戦だったら俺たちとっくに死んでるんじゃねえか。いや、ここで失敗しといてよかっただろ。 Como eu falei, galera, a gente tem tanto de gás que a gente tem pra poder usar o equipamento e ter as lâminas quebra, galerinha. Então não vai achando que é infinito não, que não é infinito. Como que eu sou líder, eu tenho que convocar. Vou convocar o Kunin. Não, já tem 4 no meu esquadrão, né? Já tem 4 no meu esquadrão. Vou reabastecer. Tá, vamos construir a base. Os de objetos. Tosca, yaiba ya gas o hokyu dekiru basho o tsukuru ndatta yo na. Ah, sono toori da. Jissen demo hokyu dekiru basho wa daiji da kara ne. Kore de yaiba mo gas mo hokyu dekimashita ne. Shugo jiten ni isogimasho. Matte kure.不足の事態に備えてもう一箇所拠点を設営しておこう。このラムナメイヤズ、vamos trocar a lâmina。 またコニーに trocar o gás。 俺たちは共感に悪かったよ。もう死ねえって。この近くにも補給できる場所を作っておくんだよな。急いで立ててくれ。実戦を想定するなら予備の拠点があった方が良さそうだ。レーザー、これで予備の拠点もできたな。今度こそ集合場所に急ぎましょう。拠点を作ってくれ。Construir uma base. Aí, galera, toda vez que a gente constrói uma base, a gente repõe o que a gente gastou. Oi, Zo! Samara, que é o saigo da! Nani, o Tintara, que é o teu tá! Moço, aqui é animação! Mai! Deva, seguiu! Kyojin, e sem ni kogeki, o Konau Kunden da! Agora, como que a gente é líder de esquadrão, a gente faz os comandos pra eles. A gente comanda eles pra eles atacarem também, ó.
お前が合図してくれ。合図をしたら一斉に目標を攻撃するんだ。みんなで部位を狙って一気に倒しましょう。ある程度はできるようだな。これより最終訓練を開始する。訓練用模型が森の中に多数出現する。迅速に索敵し討伐せよ。破壊した部位の数が評価対象となる。単で協力しより多くの部位を破壊しろ。それでは始め。ねえな、お前ガスと刃を切らしたと聞いていたが、ここまで盛り返すとは。やつらをまとめているのはあいつか。同じ班なんだから足引っ張んじゃねえぞ。なんだと。じゃあてめえこそ足引っ張んなよ。ガスが切れる前に補給しろって。負けもんと。おい、これ俺たち2戦いってるんじゃねえか。やれるぞ。きっとお meu gás tá acabando. Tem que ir na base. Tinha uma base aqui, né? Mas cadê? Tinha uma base aqui, ó. Chotto! Hande no kunnen nan da kara, nakayoku shiyou yo. Né, Bertolt? Ah, sou da né.中間成績を発表する。まだ時間は残っている。気合を入れ直せ。まだ1位になれる可能性はある。最後まで全力を尽くそう。さあ、ここまで来たんだ。絶対1位になってやろうぜ。やってやる。最後まで頑張りましょう。刃が使えなくなる前に乾燥しろよ。ペルハスターヘバステス役に立つと。すごいな、お前周りに合わせるのが相当うまいんだな。ええ、私たちのことをよく見てますよ。本当だな、いい感じだぜ。確かに最初から任せときゃよかったな。
おい、アルミン、ニーナ、それで全力なのかよ。とろい奴らだな。ごめん。私、明日までになってるかな。もうすぐ終了だ。最後まで力を尽くせ。じゃあ、いい加減にしろ。悪いのはてめえだろうが、この死に急ぎ野郎。もう、そんな調子じゃうまくいかないよ。ベルトルトもそう思うでしょ。うん、確かに。今回の訓練の最優秀班を発表する。今回の訓練の最優秀班は貴様らの班だ。やった、お前のおかげだ。よっしゃ、やっぱ俺天才かもな。私たちやりましたね。一時はどうなるかと。とりあえずよかった。訓練はこれで終了だ。各自戻って体を休めろ。解散。本気の訓練兵は粒が揃っていますね。これは期待できそうです。アッカーマンをはじめ成績上位陣はほぼ決まりでしょうか。確かに未読巨人との戦いは、それを実現できる素質を持った者がいるかを見極めるのが今回の訓練の目的だった。お前のおかげでなんとか挽回できたよ。ありがとう。こっちこそありがとうよ。連携って大事なんだな。実際即座に他の者をまとめ上げ、その能力を引き出せる兵士は決して多く、今回はその稀有な素質を持った者がいたようだな。104期訓練兵は3年にわたって巨人と戦うためのありとあらゆる術を叩き込まれた。厳しい訓練を経て訓練兵団を卒業した兵士たちは3つの兵団に配属される。王の下で民を統制し秩序を守る憲兵団、壁の強化に努め壁内の町を守る中屯兵団、そして壁外に出て巨人の領域に挑む調査兵団、特に内地勤務となる憲兵団を目指す者が多かったが、志願が許されるのは解散式で発表される成績上位者10名のみだった。彼もまた3年にわたる過酷な訓練を仲間と共に耐え抜いた。ついに解散式の夜を迎え、彼は同期たちと共に訓練成績の発表を待つ。ではこれより成績上位10名を発表する。呼ばれた者は前に出ろ。10番クリスタレンズ、9番サシャブラウス、8番コニー・スプリンガー、7番マルコ・ボット、6番ジャン・キルシュタイン、5番エレン・イェーガー、4番アニ・レオンハート、3番ベルトルト・フーバー、2番ライナー・ブラウン、主席ミカサ・アッカーマン。以上10名。ただしこれはあくまで訓練上の成績であり、
実戦で能力を発揮できるかどうかは別の尺度で測るべきものだ。成績上位に入らなかった者もよく考えておけ。自分に何ができるのか、何をなすべきなのかをな。後日配属陛下を問う。これにて第104期訓練兵団解散式を終える。以上。Novo equipo. Novo equipamento. Beleza. Vamos. Oficina. じゃあ、トーマスからどうぞ。ああ、俺はあれからエレンとアルミンの二人と交流する機会が多かったんだ。エレンの長所はとにかく根性だな。絶対に諦めない不屈の闘志を持っているやつだ。アルミンの長所は頭の良さと負けん気の強さかな。体力面の不安を補うために陰ですごく努力してるんだ。根性と負けん気か。二人とも訓練に対する姿勢とか考え方に長所があるってことね。うん、そういう長所なら俺たちも見習えそうだろ。それでミーナはどうだった？私はミカサとクリスタの二人と仲良くなれたかな。ミカサはどんな状況でも慌てずに自分の感情を制御できるの。ただしエレンに関すること以外は。だけどクリスタはいつも周りの状況をよく見てる。仲間の動きにも気を配って。それってすごいことだよね。ミカサの長所は真似できそうにないけど、クリスタを見習うことはできそうだな。よし、今回の報告会はこれで終わりだな。話を聞いてすごく参考になったよ。私もみんなと仲良くなれて役に立ちそうなことをたくさん学べたかな。うん、これからの私たちに期待していて。これからももっとたくさんの仲間と交流を深めて、いいところを学んでいかないとな。そうだね。みんなと学び合って助け合って立派な兵士になれるようにこれからも頑張ろう。Ok. Aumento de rank. Habilidades. お前なら10位以内に入れると思ったんだが。そうなの？10位以内なら憲兵団にだって入れたのに。だがまあ僅差だったんじゃねえか。お前なら教官も言ってたが、実戦で使い物になるかどうかは。兵団に入らないって本気なのかエレン。せっかく上位10人に入ったのに。最初から決めてたことだ。俺が訓練してたのは巨人と戦うためなんだからな。死に急ぎ野郎のことはほっとけよマルコ。俺たちには内地での快適な暮らしが待ってるんだからよ。
やっとこのくっそ息苦しい前線の街から脱出できるぜ。じゃあ内地に行かなくてもお前の脳内は快適だと思うぞ。なんだと？じゃあもうやめろよ。俺が頭のめでたいやつだとそう言いたいのか、エレン。違うな。俺は誰よりも現実を見てる。人口の2割以上を失って答えは出たんだ。人類は巨人に勝てない。確かにここまで人類は敗北してきた。それは巨人に対して無知だったからだ。俺たちは何十万の犠牲で得た戦術の発達を放棄しておとなしく巨人の餌になるのか。冗談だろ。得た情報は確実に次の希望につながる。人類はまだ本当に敗北したわけじゃない。俺は巨人を一匹残らず駆逐してこの狭い壁の中から出る。調査兵団に入ってな。あ、待ってよエレン。行きたきゃ壁の外でもどこでも行け。俺は絶対憲兵団に入る。いや、王の近くで働きたいな。ありがとう。さすがに立体軌道には慣れたけどよ、今日の訓練は結構きつかったな。おいおい、お前ら見てられなかったぞ。少しは俺の立体軌道装置の扱いを参考にしてみろ。うん。まあ考えてやってもいいぜ。教えた通りにお前が動けるかはわからねえけどよ。おい、じゃあ教えてくれに来たのか、それとも自慢しに来たのか。誰がうざいって？才能ねえからってひがむんじゃねえ。エレン、どうしたの？ミカおい、エレン、立体軌道の話だったな。コツなら教えてやるよ。また喧嘩してるのかと思ったけど。そんなことねえって。俺は親切だからな。エレンもそっちのお前もまとめて面倒見てやるよ。はあ、俺はお前に教わりたくなんかねえよ。何、お安い御用だ。エレン、怪我してる。すぐに手当てしないと。早く。はあ、こんなんかすり傷じゃねえか。おい、ミカサ。あ、立体軌道だったよ。そんなの今度でいいだろう。私はエレンを守る。Lembrando aí, galera, quem quiser ler com calma, é só parar o vídeo pra poder ler, tá? Ok, vamos pra tenda do regime. Tenda do regimento. Sim, eu quero aqui, pô. Ah.
É isso que eu falei com vocês, galerinha. Ó. Pra gente craftar, a gente tem que ter os recursos. Ó. Oh. Isso é bonito, hein? Primeira geração. Ah, deixa eu ver aqui. Tem as melhorias também, ó. O que eu tenho? 2 de metal, 0, 3, 8 de ferro. Tem que ter a grana também. Tô sem material. Tem que reforçar também. Vamos novas construções aqui. Não, essa é a mesma que eu tenho, né? Então não, vamos. Arma de fogo. Sacutilis. Mata aqui, Cleona. Ixi, naga soroteri. Os materiais pra gente comprar. Mas é melhor ganhar, né? Os materiais. Dá uma grana. Tá, vamos ver. Que dá pra nós fazer aqui? Esse aqui nós já tem. Ah, tá. Aqui tem... capacidade de gás, precisão de gás. Capacidade máxima de lâminas. Ah, deve ser da DLC. Tá, deixa eu ver. Primeiro eu tenho que ver o que eu tenho. Tá, vamos ver o que eu tenho. Eu tenho a primeira geração. Primeira geração. Primeira geração. Objeto curativo. Equipe. Então. Bom, como que eu não tenho grana, nem recurso, então adianta. Aqui que sai. Beleza. の活動領域を囲む壁には突出する半円形の区画が4箇所ずつ設けられている。この区画に人口を集めることで巨人の標的を絞り守備兵力を集約するためだ。そのうちの一つがウォールローゼ南方に位置するトロスト区である。トロスト区には中ドン兵団本部が存在し、訓練兵は正式配属までの期間、中ドン兵団と共に様々な任務に当たることになっていた。成績上位10名の中に彼の名前はなかったが、もとより彼が志していたのは調査兵団だった。あの日からの5年間抱き続けた思いを遂げるためである。そんな彼もまた104期の同期たちと共にトロスト区での任務に励んでいた。は？
調査兵団にするって、コーニーお前8番だろ、前は憲兵団に入るって。エレンの昨日の演説が聞いたみたいね。うるせえ、俺は自分で決めたんだよ。そう照れるなよ、お前だけじゃない。皆さん、上官の食料庫からお肉取ってきました。は？ほんと、バカって怖え。大丈夫ですよ、後で皆さんで分けましょう。土地を奪還すればまた牛も羊も増えますから。ウォールマリア奪還の前祝いにいただこうってわけか。よし、俺もその肉食う。私も食べるから取っといてよ。さあ作業に戻ろう。ああそうだ、コニーたちはああ言ってたけど、お前はどの陛下を志望するんだ。Nível corpo de exploração, sem dúvida. Soka, o mai mo ka. Isso ni gambaro na. Ano hi o mai mo itan da ro. Shigan shinaku ni. Otagai, mokuteki o hataseru to ii na. Futari tomo, hayaku sagyo ni modoranai to, jōkan ni bare shimasu zo. Ah, ima iku.あれから5年経った。人類はようやく尊厳を取り戻しつつある。勝てる。人類の反撃はこれからだ。巨人が入ってくる。今だ。これ以上巨人を町に侵入させてたまるか。Então, galera, ali, ó, onde é que tá? Vamos ter os titãs.Agora, essas partes, galera, que tá com esses. Parecendo uns cristalzinhos ali, ó. São os materiais, são os recursos. Então vem sorteado. A gente tem as poções. Pra gente ficar presa, ó. うなじを削ぐんだ。手足を落として動きを止めた方がいいな。でも、へこすな。気をつけろ。アンカーを刺してても長くは持たないぞ。やった。訓練通りやれば十分巨人と戦えるぞ。Aqui já vai me. Cusulio, escate, te atesou! Aí, teu, a Kyojin, nanda, tô! Kyo, escreveu!
入ってきやがって、一匹残らず駆逐してやる。大丈夫か？ねえだ。こっからは俺も戦うからな。私も行きますよ。きっとみんなで戦えばなんとかなります。俺たちで巨人の注意を引く。その隙にお前がうなじを狙え。やーい、こっち見ろ。いやー、始末。Beleza.俺たちでもなんとかなった。勝てる。人類は巨人に勝てるんだ。やべえ、これ以上は限界だ。もっと巨人が来たら全滅しちまうぞ。あなたも大丈夫ですか？無理しないで撤退しましょう。いや、まだもう一匹いる。目標、ヘッケイ正面。超大型巨人。マジかよ。これはチャンスだ。壁を壊せるのはあいつだけだ。あいつさえ止めれば。Vamos lá.Sair do campo de visão de ataque. Jojin が警戒してるみたい。やつの向きに注意して。危なかったら一旦距離を取ろうぜ。ガスが切れる前に補給しろって。Preciso de gás。なんかヤバそうな雰囲気だぞ。その様子危険ですよ。こいつさっきより手強い。ハウスタ、私たち十分やれるじゃない。エレンがいない。まさか巨人に食べられたの？あいつ一人で超大型巨人のところに行ったんだ。なんだって？早く援護に行かないと。Tá bom, pegar recurso. みんなでエレンを助けに行くぞ。待ってください。巨人が近づいてきます。Já deixa eu trocar o gás. Trocar a lâmina. あの巨人、さっきのより強そうだ。Contra-ataque. Mina, juiz, tem!
見て一気に背後に回るんだ。立体機動で一気に背後を取っちまえ。めねえだ。いい動きだったぜ。本物の巨人相手にお前すごいな。なんとか討伐できた。見ろ、エレンのやつ一人で超大型巨人と戦ってるぞ。呪い取った。いや、超大型巨人が消えた。エレン、お前が倒しちまったのか。違う、5年前と同じだ。あいつは突然現れて突然消えた。すまん、逃した。何謝ってんだ、俺たちなんて全く動けなかった。何してる。超大型巨人出現時の作戦はすでに開始している。直ちに本部に戻れ。はっ。Base de artilharia automática. Já vamos ver se dá pra gente construir outra lâmina. Ah, já dá pra construir outra lâmina.Afiação, longitude de encaixe. Vamos fazer essa lâmina aí, né? Equipar, isso. Vamos fazer versão reforçada. Tá, tem capacidade de gás maior, precisão de gás 100.E posso carregar mais duas lâminas. Segunda geração. Velocidade, menos 5. É, mas a força de engaste ali é maior. Ou de propulsão, né? Tá. Beleza.Beleza. Esse jogo também tem muitas secundárias, tá, galerinha?中衛を支援班が率いる訓練兵団、後衛を駐屯兵団の精鋭班がそれぞれ受け持つ。ウォール・ローゼの死守のため、皆心して命を捧げよう。解散。はっ。エレン、戦闘が混乱してきたら私のところに。アッカーマン訓練兵、お前は精鋭班の後衛部隊に入れ。しかし、私の腕では足手まといに。ミカサ、
人類滅亡の危機だぞ。何てめえの勝手な都合を押し付けてんだ。悪かった。死なないさ。俺はこんなところで死んでられないんだ。おいお前、もう一回言ってみろよ。バカと一緒でついてないって言ったんだよ、私は。なんだと。もう今は喧嘩してる場合じゃないよ。あ、いいところに。聞いてよ、ユミルとポニーったら。はいはい、わかったわかった。私のクリスタに免じて今回は仲良くやってやるよ。ああ、こんな時にいがみ合ってもな。とにかく一緒に頑張ろう。お前らくれぐれも私とクリスタの足を引っ張るなよ。口の減らねえやつだ。行こうぜ。オッケー。俺たちの任務は中衛部隊の支援だったよな。よし、訓練の成果を見せてやろうぜ。Tá, pressiona B pra colocar na formação. Yumiru が先行して eu tenho dois. まずは交流しなくちゃ。O certo, galerinha, é vocês matarem todos, porque se vocês matarem todos, vocês têm mais chance de conseguir recursos. Como que eu sou líder de equipe? Como eu sou capitão, eu posso mandar eles, tá vendo? Eu posso mandar eles atacar pra mim. Aí, só acostumar com os controles aqui. E construir base também, galera, ajuda muito a adquirir pontos, tá? Isso aqui. Vou estabelecer meu gás. Beleza. Tem onde que tem um? Tem um lá. Vamos pra lá. E não vão achando que ele é devagarzinho não, tá, galera? Quanto mais equipamento vocês melhorarem, mais rápido ele vai ficando. Ah, vou mandar o Conan, olha lá, atacar. Ficar sempre de olho, galerinha. Também é na sua lâmina e o gasto de você gasta. O seu gasto. Ah. Tá, vou trocar minha lâmina. Vou trocar minha. Meu gasto. Vou estabelecer meu gasto. Olha lá, onde é que tá vermelho, galerinha? É porque tá precisando de apoio, ó. Agora você vem comigo. Tá vendo, galera? Aí vocês convocam também. Mieta ga? Erai koto ni natte nze.
巨人がもうこんなに。やるしかねえか。さっさと巨人どもを倒すぞ。Lindo, muito isso, muito lindo isso. Eu tenho que ficar na posição boa. Fona, corta o braço. De gás, trocar o gás. E é o mesmo esquema, tá, galerinha? É sempre focar no mapa também, pra vocês saberem onde é que tá. Pra quem nunca jogou, vai achar ele bem rápido, o jogo bem rápido mesmo. Tá, vamos enfiar a lâmina. Beleza. Vamos lá. Tem alguém sozinho aqui, deixa eu ver. Tem essa menina aqui sozinha. Vem comigo, bora. Missões secundárias, hein? Bora. Vamos ajudar. Trocar o meu gás. Vamos lá ajudar. Aí, galerinha, ele tem. Eu tenho aquela esferinha verde. Quando ela for diminuindo, é o sinal de risco de vida que ele tem, né? Alguém morreu. Beleza. その時は君の援護に向かう。助かります。これを使えば拠点を設営してくれて呼吸も受けられるんですよね。頑張らなきゃ。私もみんなの役に立ちたい。Isso que nós já tá fazendo. A outra pessoa morreu. Tá, troca o gás. Não é isso,
aqui. Tá, vamos pra uma base. Trocar a lâmina. Trocar o gás. Beleza, vamos. Vamos ver aqui. Ah, temos um. E bastante, bastante titã, mas vamos. Salvar o máximo de gente que puder. Aí vocês estão se perguntando, esse D aqui, galerinha, é o nível de habilidade que eles têm, ó. Quanto maior o nível deles, melhor vai ser pra te ajudar nos combates. Viu na hora? Verde, ele pedindo ajuda. Opa. Vamos. Quero caminhar. Construção. Tá, vamos encher o gás. Tá, vamos tentar ajudar aquele lá que tá de verde, pedindo ajuda. Gás. O mais, cara, o Jinga já de Hokyu e Kenenda,
死にたくねえよ。いいぞ。Tá cega, tá vendo, galerinha? Valeu. Pedindo ajuda.Ok, vamos criar um quartel general. Beleza, vamos. ここから離れるぞ。待って、巨人が一体こっちに近づいてきてる。ほっとくわけにはいかねえな。ここで仕留めるぞ。OK, mas vamos estar próximo do...Acabei de te ajudar. Tascata, só. Cansa ser o clé. Olha a roda e o Kidoshi. Engo de mar. Ima. Muri, sim, não. Sou que sim. O cara é a senhora Yama Soda.Tá, é... O que acontece? Esses titãs, eles têm tipo uma certa resistência. Então a gente tem que quebrar essa resistência pra poder arrancar dano neles. Que era ali, ó.Vou ter que quebrar o verde de novo.
Deve achar a posição. Beleza. Beleza, trocar o gás. Gás, beleza.大したことなかったな。もういいだろう。絶対しちまおうぜ。なんだ。エレンたちが向かった方からだ。引き継ぐぞ。部隊は総崩れじゃないか。決して楽観視していたわけじゃなかったが、これはあまりにも。しかし、何しやがる！待ってくれ！よきも通らせろ！やめて！やめてください！
Galerinha, como eu amo esse anime, viu? O anime maravilhoso. Durabilidade 140 essa. Tá, vamos. 2, evolução 3, esse pode 4. Velocidade 100. Por enquanto, não podemos melhorar ainda. Bom, galerinha, eu vou deixar esse para um próximo vídeo. Aí a gente faz uma continuação para vocês verem um pouco mais desse jogo. Eu vou dar uma melhorada no meu personagem. Dá uma reforçada nele. Depois a gente vê no próximo vídeo, tá, galerinha? Então é isso aí. Kotaro, Hitogen, saindo aqui. Falou, até mais. Fui.